Queres saber se o teu nome e o nome daquela pessoa especial são compatíveis? É muito fácil de saber. Envia a palavra amor seguido do teu nome e o nome da pessoa que queres testar. Por exemplo, amor, Carolina, Jorge, para o 4004. Sim ou não? Envia e receberás imediatamente a vossa percentagem de compatibilidade no teu telemóvel. Oh, parece que não é desta. Pois é, o amor às vezes é tramado.